Senhoras e senhores, boa noite. Começa neste momento mais um importante evento de conclusão de curso do Instituto Estadual de Educação Irmão Getúlio. Nesta noite do dia 9 de dezembro de 2023, prestigiamos um dos grandes marcos de conquista dos alunos concluintes do curso Normal 2023, desta reconhecida escola pela qualidade do seu ensino, de dedicação e competência dos seus docentes, e, sobretudo, a formação pedagógica e comprometimento ético e moral de seus alunos, visto que hoje encerram mais uma grande etapa na sua escolha profissional. Neste momento, faremos a composição da mesa e, para tanto, convidamos as seguintes autoridades para que tomem vossos lugares. Ilustríssima diretora do Instituto Estadual de Educação Irmão Getúlio, professora Ana Rosa Bastos Bortolom. Ilustríssima coordenadora do curso normal, professora Silvia Regina Ramos Bastos. Ilustríssima paraninfa da turma 231 do curso normal, professora Liliane Melo do Amaral. E ilustríssimas vices-diretoras da escola, professoras Elisete Orsi Fernandes e Isaura Andriola. Convidamos também o ilustríssimo professor Tiago Wilder Maciel. Convidamos também a professora homenageada Nami. Após composta a mesa, convidamos a ilustríssima diretora do Instituto Estadual de Educação Irmão Getúlio, professora Ana Rosa Bastos Bortolom, para que abra oficialmente esta sessão solene. Declaro aberta a sessão solene de formatura do curso normal, habilitação magistério de primeiro ao quinto ano do Ensino Fundamental e Educação Infantil do Instituto Estadual de Educação Irmão Getúlio. Convidamos a paraninfa da turma, professora Liliane Melo do Amaral, para conduzir a entrada dos formandos.
palmas. Neste momento, a gente convida para que todos coloquem-se de pé, para que juntos a gente cante o hino nacional. Se sentar. Senhoras e senhores, daremos início neste momento à leitura do termo de conclusão de curso. Aos 9 dias do mês de dezembro de 2023, a coordenadora do curso normal, professora Silvia Regina Ramos Bastos, procedeu à verificação dos graus obtidos nas diversas disciplinas que compõem o curso normal. Habilitação de 1º ao 5º ano do Ensino Fundamental e Educação Infantil, tendo concluído que estão aptos a colar grau os alunos abaixo relacionados, constituindo-se esta a 29ª turma concluinte do referido curso do Instituto Estadual de Educação Irmão Getúlio. Convidamos os formandos para que, em pé, façam o juramento coletivo e a aluna Monize Boeira para que os represente neste ato.
Prometo, no exercício de minha profissão, enfrentar os desafios que a educação me propõe, dentro e fora da escola, com criatividade, perseverança e competência, buscando novos caminhos para o processo educacional. Prometo trabalhar por uma educação para responsabilidade social, ética e política, participando profissionalmente da construção do homem íntegro e da sociedade onde vive. Assim eu prometo. Eu, diretora do Instituto Estadual de Educação, Irmão Getúlio, no uso das atribuições que me conferem o Estatuto e a Lei, tendo presente o termo de conclusão do curso, vos confiro o grau de professora de primeiro ao quinto ano do ensino fundamental e de educação infantil. Neste momento, vamos chamar aluno por aluno para receber o canudo junto às profs. Começando então, Amanda Vitório Fiório dos Santos. A voz também confira o grau. Bruno Nunes Antunes. Eu vivo na bondade de Deus. A voz também confira o grau. Da Nayara Duarte Paim. I want to change my mind, 'cause this just don't feel right to me. I wanna raise your voz também, confira o grau. See you smile, no, that means I'll have to leave. Esther Braga Bernardi. Eli Martins Pereira. Depois voou pra longe demais, pra longe demais. Saudade de um beija-flor. A voz também confira o grau. O dia amanheceu tão lindo, eu dormi e acordo sorrindo. Thank you.
Kelly Ribas dos Santos. Can we not talk about family when family's all that we got? Everything I would do, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. A voz, também confira o grau. You're my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. So I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Jaqueline Borges. A voz também confira o grau. Do céu e mar, e alguém para amar. E o arrepio toda vez que a gente se encontrar. E nunca vai passar, mesmo quando o sol chegar. Oh! Júlia de Paula Berlato. More trouble than others were, I guess, for air. It feels so good, but you know it. A voz, também confiro o grau. Paint my nails and wear perfume for you. Make me so nervous that I just can't hold your hand. You make me Juliane Souza Kramer. Drop of a hat, Jesus really got playful as a pussycat. Momentarily out of action. A voz também confira o grau. Júlia Carvalho Rodrigues. Ando devagar porque já tive pressa e leve esse sorriso porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz que... A voz também confiro o grau. Muito pouco sei, ou nada sei. Cauê Gabriel Jean. A voz também confiro o grau. Laura Andrade Kramer. A voz também confiro o grau. Kelly Simeone de Mello.
a vós também confiro o grau. Maria Clara de Aguiar de Stefani. A voz também confiro o grau. Marcela Pedroso Poeno. A voz também confiro o grau. Nathalie Santin. A voz também confiro o grau. Paloma Guaranha da Silva. A voz também confiro o grau. Poliana Zamboni de Jesus. A voz também confiro o grau. La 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 me like you do, touch me like you do, ta ta touch me like you do. What are you waiting for? Fading in, fading out, on the edge of paradise. Every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you can. Raíssa Freitas Boeira. A voz também confiro o grau.
Santini de Lima. Da esfarela, vou jogar pra ganhar o meu money, vai e vem. Porém, quem tem, tem, não cresce os olhos nem ninguém. O que tiver que ser, será meu, tá escrito na... A voz também, confiro o grau. Nós de Audi, ou de Citroën, indo aqui, indo ali, só pante, vai e vem. No Capão, no Apurá, vou colar na pedreira do São Bento, na Fundão, no Pião, sexta-feira. De tanto solar, o luar representa, ouvindo Cassiano, ha, os gambé não aguenta. É, mas se não der, negou, quem que tem? O importante é nós aqui, junto no que vem. E o caminho da felicidade ainda existe, é uma trilha... Tainá Martins Oliveira. A voz também, confiro o grau. A mente é fértil, pra sonhar não tem limite. E quem diria nós, saberás naquele pique. E de primeira vista, uns balão que não existe. Talvez foi uma miragem, ou então cena de filme. Fechei com a Johnny Walker, viver bem é o seguinte. De taça em taça, com os parça é... Victoria Marosti Capaim. Once upon a younger year, when all our shadows disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories. A voz também, confiro o grau. He told me, son, don't let it slip away. Took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights to never die. My father told me. Yasmin Aparecida Fidelis da Silva. A voz também, confiro o grau. Neste momento, convidamos as alunas Esther Bernardi e também Tainá Martins, oradoras da turma, para que façam uso da palavra. Boa noite a todos. Em nome da turma, cumprimentamos a mesa de autoridades e aos demais convidados. Nós não sabíamos ao certo como começar esse discurso, se é que podemos chamá-lo assim. Na verdade, nem sabíamos o que um orador fazia. Resolvemos pesquisar no nosso queridíssimo Google. E foi isso que ele nos disse. Um orador é um indivíduo que fala bem, atrai a atenção das pessoas, transmite credibilidade por meio da comunicação. Além disso, discursar sobre as experiências e desafios pelos quais a turma passou desde o início dessa jornada de estudos. Então, foi aí que decidimos que, no sábado, 9 de dezembro de 2023, seria o único dia que ficaria marcado para as nossas vidas. Foram 3 anos de convívio, alguns momentos distantes, de forma remota, online, e outros momentos de forma presencial. Queridos colegas, estamos certas que nosso esforço para chegarmos até aqui não foi em vão. Cada um de nós sabe das dificuldades e barreiras que teve de enfrentar para alcançar os seus objetivos e realizar esse sonho, que é hoje estar aqui se formando um educador. Em nosso coração ficará um pedacinho de cada diretor, professor, aluno e colega, cada um com sua personalidade, alguns um pouco mais tímidos, outros mais desinibidos,
alguns um pouco mais geniosos e também aqueles mais sensíveis. Ao lembrar da nossa turma, iremos lembrar que foi um período muito proveitoso, com muitas risadas, brincadeiras, algumas desavenças, aquelas picuinhas que toda a turma tem, mas logo baterá aquela saudade, saudade dos nossos encontros e desencontros. Das risadas compartilhadas, da união que surgia nos momentos de dificuldade que passamos. Hoje, celebramos formalmente o fim de uma etapa e o começo de um longo caminho pela frente. A nós fica a reflexão do papel que exercemos futuramente, pois estimular, inspirar, ensinar e, inclusive, aprender, que é a grande virtude de quem pretende ensinar. Durante anos, nós contávamos os dias para as férias. Tivemos um choque de realidade, pois não haverá mais férias, não haverá rematrícula, nem mesmo a compra de materiais novos, nem a alegria em saber que ficou na mesma turma que nossos melhores amigos. Esse ciclo está acabando, e dele só vai nos restar lembranças. Para serem férias, é necessário uma data para voltar. Então, vocês agora são os guardiões da educação, aqueles que moldarão o futuro das próximas gerações. É uma responsabilidade sagrada e, ao mesmo tempo, uma honra incomparável. O magistério não é apenas uma profissão, é uma vocação para inspirar, guiar e nutrir mentes jovens e sedentas de sabedoria. Cada sala de aula será o palco de vocês. O papel vital de catalisadores do conhecimento, semeando sementes que florescerão em realização extraordinárias. À medida que seguirem em frente, lembre-se de que cada desafio é uma oportunidade disfarçada. Cada dificuldade é uma chance de crescer, aprender e se fortalecer. O compromisso com a educação não é uma tarefa fácil, mas é uma jornada gratificante. Vocês são agora os arquitetos do amanhã, construindo as bases para um futuro mais brilhante e promissor. Em conclusão, meus queridos formandos, esse é o momento de celebrar, de se orgulhar das suas realizações e abraçar o futuro com confiança e determinação. O caminho à frente pode ter desafios, mas com paixão, dedicação e amor pelo ensino, temos plena confiança de que cada um de vocês deixará uma marca que jamais será esquecida no mundo. Parabéns a todos nós, meus colegas. Que suas jornadas futuras sejam repletas de sucesso, realização e, acima de tudo, de impacto positivo daqueles a quem vocês dedicarão suas vidas para ensinar. Este é apenas o começo de uma jornada notável e mal podemos esperar para testemunhar os grandes feitos de que cada um de vocês alcançará. O mundo aguarda ansiosamente a luz que vocês irão sobrar sobre ele. E agora uma frase de Paulo Freire, que foi educador e filósofo brasileiro. Ninguém começa a ser professor numa certa feira, terça-feira tarde, às 16h. Ninguém nasce professor ou é marcado para ser professor. A gente se forma como educador permanentemente na prática e na reflexão sobre a prática. Parabéns, queridos colegas. Neste momento, convidamos a professora Liliane Melo do Amaral para a ninfa da turma para que faça uso da palavra. Boa noite a todos. Cumprimento a diretora do Instituto Estadual de Educação Irmão Getúlio, senhora Ana Rosa Bastos Bortolom, e assim estendo os cumprimentos aos demais componentes da mesa. Um boa noite especial aos meus afilhados. Olho para vocês e já sinto saudades. Quero externar a todos que sou uma mulher muito feliz. Espero ter muito a realizar. Penso poder ainda auxiliar e ajudar muitas pessoas. Ainda quero ver transformações sociais. Ainda quero conhecer muitos lugares. E, se possível, muitos anos ainda viver. Mas hoje, o motivo maior de minha felicidade é tê-los conhecido e ter participado dessa conquista.
Seus rostos juvenis, dispostos e curiosos, suas mentes ágeis e perspicazes, me remetem ao passado. Há 21 anos, formei-me professora nesta mesma escola, naquele longínquo 2002. Tive a honra de falar em nome de minha turma, uma tremenda responsabilidade. Há alguns anos, volto como estagiária, formando-me como professora de história. E quantas histórias! Mas no ano de 2013, após concurso público e muita correria e choro, consigo retornar ao amado IG, como professora de sociologia, mas já com os olhos cheios de amor pela formação de professores, querendo muito ir me aproximando cada vez mais do curso normal. Retribuir com meu humilde trabalho de formiguinha a escola que tanto me deu. E hoje, bem, hoje, olhem só o que vocês me aprontaram. Recebo uma homenagem inigualável. Considero-me extremamente honrada com a escolha de meu nome para ser paraninfa de vocês. Digo isso porque nossa escola é dotada de ótimo corpo docente e muitos, se não todos, poderiam estar ocupando este lugar. Portanto, meu agradecimento se reveste de um grande orgulho e satisfação. Senhora diretora, minha amiga e professora Ana Rosa, posso lhe afirmar que estamos entregando à sociedade um especial grupo de novos professores. Se ainda não estão prontos, e isso nós sabemos que leva tempo, tenho certeza que serão excelentes cidadãos, justos, compreensivos, dedicados, solidários e humanitários. Aprendi a vê-los assim. Tenho forte convicção disso. Mas, meus queridos novos colegas, meus afilhados, sobretudo, meus amigos, como paraninfa, vocês me outorgaram o direito de dizer-lhes algumas palavras nessa fantástica e linda noite. Nesta cerimônia que ficará indelevelmente marcada na memória de cada um de vocês, ato que coroa uma longa caminhada, que significa que o sonho de uma profissão belíssima foi atingido. Significa também o encerramento deste ciclo. Mas quem é professor não para de estudar e, com certeza, novos desafios irão iniciar. Sério, é assim mesmo. Quem abraça esta profissão, abraça uma causa. Os desafios da docência são imensos. Não vamos trazer aqui neste momento de tamanha alegria, mas todos tiveram os seus alunos que refletiram aquilo que somos. Crianças que nos desafiavam a cada dia, assim como vocês me desafiaram a cada período. A cada prática, a cada câmera desligada durante a pandemia. Enfim, mas é essas experiências que nos constituem professores e, acima de tudo, humanos. Cabe a cada um aproveitar sempre o lado bom de tudo. Pois bem, meus queridos amigos e afilhados, inúmeras são as chances de aprendermos com os nossos alunos e com a própria vida. Portanto, não as desperdicem. Saber muito não os torna inteligentes. A inteligência se traduz na forma como se recolhe, julga, maneja e, sobretudo, onde e como se aplica essa informação. Vocês exercerão a docência numa época de evolução tecnológica fantástica. Exercerão uma profissão, infelizmente, tão desvalorizada, que poucos almejam como projeto de vida. Mesmo sabendo disso, vocês persistiram. Acreditaram, esforçaram-se, lutaram e conquistaram a condição de atuar como professores. Sabemos todos o quanto foi sofrido. Quantas noites insones, quantas festas perdidas, quantos afastamentos do convívio com amigos e familiares. Mas vocês venceram. Vocês passaram por um curso normal fortemente estruturado,
com o corpo docente em permanente evolução, em permanente esforço para oferecer um ensino de excelência, um ensino digno e adequado para o nosso tempo. Uma escola que forma professores de qualidade há quase 30 anos e que temos certeza que vocês serão professores que exercem dignamente a sua profissão e exercem as suas atividades em todo esse nosso imenso país e, quiçá, em diversos locais do mundo. Cada um de vocês escolherá um rumo diferente, onde quer que estejam. Certamente honrarão não só seus próprios nomes, mas também o nome desta escola, que hoje os forma. Nós, daqui, estaremos assistindo o sucesso de cada um de vocês. Para finalizar, gostaria, como madrinha, quase mãe de alguns, deixar-lhes alguns conselhos. Confie muito em vocês. Acredite em suas capacidades, mas tenham a humildade em aceitar as suas falhas e aprendam com o insucesso. Sejam justos e combatam as injustiças, os preconceitos e a indiferença. Troquem o medo, a intolerância e a vingança pela esperança. Sonhem muito e busquem diariamente a realização destes sonhos. Vivam intensamente cada dia de suas vidas, pois acreditem, a vida passa muito rapidamente. Divirtam-se bastante e jamais esqueçam as crianças que existem dentro de vocês. Cuidem bem e muito bem das suas famílias, pois nenhum sucesso profissional, por mais magnífico que seja, supera o fracasso da vida pessoal ou familiar. Acreditem no que dizem seus avós e pais. Alimentem-se bem e não andem desagasalhados. Isso significa: cuidem bem da sua saúde. Ela tem um valor inestimável para vocês e, daqui para frente, para muitos outros. Amem muito, pois a vida sem amor é muito sem graça. Por fim, jamais esqueçam daquelas palavras mágicas: por favor e muito obrigada. O que somos, muito além do que parecemos, devemos aos outros. Somos constituídos pelos outros. Sem os outros, não seríamos o que somos. Morreríamos se não contássemos com os outros. Reafirmo o que sou, devo muito aos meus alunos, em especial a vocês. E vou gostar muito de reencontrá-los, de reconhecê-los, mesmo que seja olhando para fotografias e relembrando. Mas, felizmente, as últimas memórias que se vão, que são progressivamente apagadas de nossas mentes, são as memórias mais remotas e aquelas carregadas de bons sentimentos e boas emoções. Por isso, arrisco jamais os esquecer. Já com mais saudade do que no início, gostaria de deixar um forte abraço em cada um de vocês e que tenham uma vida iluminada pela sabedoria, mas principalmente pelo bom senso. Para finalizar, isso é um planejamento? Brincadeira. Só os fortes sobrevivem e os mais fortes persistem na nossa profissão. Muito obrigada. Neste momento, convidamos a senhora diretora, professora Ana Rosa Bastos Bortolom, para fazer o seu pronunciamento. Boa noite a todos. Cumprimento a mesa de autoridades, nossas vice-diretoras, professoras Elisete e Isaura, professora Silvia Regina, coordenadora do curso e regente dessa turma de formandos, nossa querida professora Liliane, paraninfa da turma, professor William, professora Naira e professora Ana Maria Kramer, professores homenageados desta noite. Meus cumprimentos aos senhores pais e convidados e um cumprimento especial aos nossos formandos dessa noite.
É com muita alegria que estamos vivenciando a solenidade da 29ª turma de formandos do curso normal de nossa escola. Ao longo dos anos, o curso passou por diversas atualizações metodológicas, estruturando um currículo capaz de formar cidadãos ativos, proeficientes, autônomos e, sobretudo, capacitados a construir novos conhecimentos e capazes de desenvolver valores. Pensou-se em um currículo transformador com uma visão positiva de mundo. Os objetivos foram alcançados em sua plenitude. Estamos hoje reafirmando assim as características fundamentais do curso. Profissionais comprometidos com a educação, pessoas que primam pelo fortalecimento dos valores fundamentais, preocupados com a formação das futuras gerações. Sua qualidade é reconhecida em nossa comunidade. Destaco que, pelo segundo ano consecutivo, nossa escola foi escolhida primeiro lugar em serviços de educação Prêmio Ouro nessa categoria, pelo CDL de Vacaria, ficando à frente, inclusive, das escolas particulares de nossa cidade. E eu gostaria de dividir com os senhores. Em nome de vocês, formandos, queremos agradecer e parabenizar a todos os professores que atuam em nosso curso pela competência, dedicação e excelência na condução de nossos estudantes a um futuro de sucesso. Queridos formandos, a trajetória foi desafiadora, mas certamente de muita satisfação, crescimento pessoal, aperfeiçoamento profissional, mas certamente com momentos de muita alegria e, principalmente, a construção de laços afetivos. Os ensinamentos e o apoio dos professores, a amizade e companheirismo entre colegas, o carinho das crianças, certamente jamais serão esquecidos. Temos orgulho de poder, nesta noite, fazer esta homenagem de reconhecimento à trajetória de sucesso de vocês. Prezados pais, uma importante etapa da vida dos filhos de vocês, neste momento, se encerra. Todo o carinho, apoio, compreensão, ajuda nos trabalhos, momentos de angústia na hora de preparar as aulas. Hoje sabemos que tudo isso valeu a pena. A escolha pelo magistério que os filhos de vocês fizeram os levaram a uma realização pessoal incalculável, de uma emoção tão sublime que só quem vive o ato de ensinar e acolher o outro pode sentir. Tenho certeza que vocês viveram isto, alunos, durante o estágio. Portanto, queridos alunos, nunca esqueçam destas sábias palavras. Sejam sempre generosos ao ensinar. Não se esqueçam que devemos agir na nossa vida e na nossa profissão dentro do mais alto padrão ético. Professor é exemplo. E, por fim, humildade. Humildade. Somos eternos aprendizes. Precisamos estar sempre buscando ser melhores professores hoje do que fomos ontem. Estudo, muito estudo, sempre. Nossa escola estará sempre de portas abertas para recebê-los. Parabéns, formandos. Parabéns, senhores pais. Neste momento, convidamos os formandos Raíssa Freitas e Cauã Gabriel para homenagear os professores. Queridos mestres, familiares, colegas e amigos, hoje celebramos não apenas nossa formatura, mas também a jornada transformadora que percorremos juntos. Este é um momento de agradecimento especial aos mestres que, com dedicação e paciência, moldaram nossas mentes e corações. Lembramos das palavras inspiradoras de Paulo Freire, que nos ensinou que
Ensinar não é transferir conhecimento, mas criar as possibilidades para a sua própria produção ou construção. Vocês foram os arquitetos dessas possibilidades em nossas vidas, guiando-nos não apenas academicamente, mas também formando cidadãos conscientes e comprometidos. Foram fundamentais em nossa jornada no magistério, para mim em especial, a professora Sônia Andrighetti, a professora Jéssica Maciel e a professora Letícia Zamban, que infelizmente não puderam estar aqui hoje. Foram parte essencial para o meu triunfo. Suas ideias não apenas moldaram nossa perspectiva de educação, mas também nos impulsionaram a ultrapassar limites. Expresso a esses mestres meu profundo respeito e reconhecimento. A jornada foi intensa, mas com paciência e paixão superamos desafios. Hoje não levaremos apenas conhecimento, mas também a chama da inspiração que vocês acenderam em nós. Que este seja um novo começo, onde possamos seguir o exemplo de vocês, tornando-nos luzes na vida de outros. A todos, nosso sincero agradecimento por essa conquista compartilhada. Que a jornada continue cheia de amor, sabedoria e gratidão. Durante a nossa jornada, esbarramos com alguns professores que nos marcaram profundamente. Estes nos ensinaram, foram nossos amigos, conselheiros e também quem nos puxaram a orelha quando persistíamos no erro, nos orientando a trilhar o caminho correto. Em nome de toda a turma de formandos, queremos agradecer à professora Ana Maria por colocar minhoquinhas em nossa cabeça, nos ensinando o poder do questionamento. Também a professora Liliane, quando nos dizia, isso aqui é um planejamento? Ou, dos meus alunos, eu espero apenas excelência. Pois além dessas broncas, a senhora nos oferecia um colo de mãe, nos acolhia e defendia quando fosse preciso. Gostaria de agradecer também a professora Naira, por todos os puxões de orelha, todas as broncas e pedidos por dedicação e comprometimento, mas principalmente por não largar a nossa mão. Mesmo quando insistimos em brincar e participar de trotes. Hoje em dia, queríamos poder ter mais alguns períodos com a senhora. Obrigado também ao professor William, por nos entender tão bem, nos acolher e brincar com a gente também. Vocês não nos transmitiram apenas conhecimento, mas também nos inspiraram e nos incentivaram a alcançar nossos objetivos. E, neste momento, iniciamos uma nova jornada, onde vamos carregar um pedacinho de vocês conosco. Muito obrigado. Superpoderosas. Neste momento, convidamos a formanda Victoria Marosti Capaim para que faça uma homenagem aos pais, em reconhecimento ao esforço, apoio e carinho recebido durante esta caminhada. Boa noite. Queridos pais, familiares e amigos, hoje estamos reunidos aqui para celebrar não apenas as conquistas individuais dos graduandos diante de nós, mas também para expressar nossa profunda gratidão aos verdadeiros arquitetos do sucesso que estão diante de nós, nossos pais. Ao longo dessa jornada educacional, nossos pais foram faróis que nos guiaram, através das tempestades acadêmicas, encorajando-nos a alcançar as estrelas. Eles foram os alicerces sólidos sobre os quais construímos nossos sonhos e aspirações. Hoje, enquanto pisamos neste palco, queremos dedicar um momento para agradecer sinceramente a esses heróis do cotidiano, mãe e pai,
Vocês foram nossos primeiros professores, nossos primeiros defensores e, acima de tudo, nossos melhores amigos. Vocês estiveram lá para nos levantar quando caímos, para nos apoiar quando duvidamos de nós mesmos e para nos guiar quando perdemos o caminho. Vocês sacrificaram tempo, energia e, muitas vezes, os próprios sonhos para garantir que pudéssemos perseguir os nossos. Lembramos das noites que vocês ficaram acordados conosco, ajudando-nos a nos entender complicadas equações matemáticas e revisando incansavelmente os trabalhos escolares. Lembramos dos sacrifícios que fizeram para proporcionar oportunidades que talvez vocês não tiveram. Suas mãos calejadas e corações generosos nos deram asas para voar. Hoje, olhando para trás, percebemos que cada conquista que celebramos é também a de vocês. Cada lágrima de alegria que derramamos é compartilhada por vocês. Vocês são os verdadeiros arquitetos dos nossos sonhos, as vozes da sabedoria em nossos ouvidos e os corações que sempre acreditaram em nós quando duvidamos de nós mesmos. À medida em que avançamos para um novo capítulo de nossas vidas, levamos conosco as lições inestimáveis que vocês também nos ensinaram. Seus valores, sua dedicação e amor incondicional são as fundações sobre as quais construímos nossos sonhos. Que a gratidão que sentimos hoje seja refletida em cada passo que damos no futuro. Obrigado, mãe e pai, por serem as estrelas guias em nossa jornada. Hoje celebramos não apenas nossas realizações, mas também a dívida de gratidão que carregamos em nossos corações. A vocês, pais responsáveis, essa formatura é tanto de vocês quanto nossa. Obrigada por serem a luz em nossos caminhos. Com amor e gratidão, Turma 231. Você se lembra quando a gente brigou por uma besteira? Até parece que aquilo ia durar uma vida inteira. Você só queria meu bem e na hora eu não enxerguei. Jeito durão, mas o coração derrete feito uma manteiga. É só falar que tirei 10 que já conta pra família inteira. Se você soubesse que o meu maior espelho na vida é você. Tem coisas que não vão mudar. Filho, leva o casaco que vai esfriar. Acorda, você vai se atrasar. A gente pode até crescer, mas sempre vai ser chamado de bebê. E o que eu quero ser? Eu quero ser o teu maior orgulho. Eu quero ver sorriso no teu rosto. Eu quero dividir minhas conquistas. Quero ter o colo pro meu choro. Eu quero ser o teu maior orgulho. Eu quero ver sorriso no teu rosto. Eu quero dividir minhas conquistas. Quero ter o colo pro meu choro. Mãe, eu amo você. Pai, eu amo você. Mãe, eu amo você. Pai, eu amo você. Coisas que não vão mudar. Filho, leva o casaco que vai esfriar. Acorda, você vai se atrasar. A gente pode até crescer,
mas sempre vai ser chamado de bebê. E o que eu quero ser? Eu quero ser o teu maior orgulho. Eu quero ver sorriso no teu rosto. Eu quero dividir minhas conquistas. Quero ter o colo pro meu choro. Eu quero ser o teu maior orgulho. Eu quero ver sorriso no teu rosto. Eu quero dividir minhas conquistas. Quero ter o colo pro meu choro. Mãe, eu amo você. Como dizia Augusto Cury, educar é realizar a mais bela e mais complexa arte da inteligência. Educar é acreditar na vida e ter esperança no futuro. Educar é semear com sabedoria e colher com paciência. Então, neste momento, convidamos para que juntos, a gente, para dar já início ao encerramento, fiquemos de pé para cantar o hino rio-grandense. Declaro encerrada esta sessão de formatura e solicito aos presentes que permaneçam em seus lugares até a saída dos formandos e autoridades. Obrigada. Agradecemos a presença de todos neste momento tão significativo para a educação do nosso município e também do nosso país. Desejamos a todos uma excelente noite e aos formandos aproveitem bastante.